não posso dizer o nome do lugar. E o Nossa Terra de hoje inicia aqui em Vila Valério, que foi fundada em 1994. Nós estamos na festa de emancipação política e também a festa do café. Você está vendo o panorama da cidade. Vamos mostrar as potencialidades e, claro, tudo o que aconteceu na festa. Fique ligado aqui com a gente, Nossa Terra está no ar. Vila Valério é o maior produtor de café Conilon do estado, possuindo 25 mil hectares destinados à cultura. São mais de 5 mil pessoas e 2.400 propriedades envolvidas diretamente com a cafeicultura. Vila Valério tem mais de 25 mil hectares de café Conilon de qualidade plantado. E começa por aqui. Começa por aqui. O trabalho começa por uma boa muda, que aí o produtor vai desenvolver todo o trabalho de irrigação, adubação, controle fitossanitário lá na lavoura. É extremamente necessário hoje a irrigar na hora certa e na quantidade certa, a fazer os tratos culturais, poda, desbrota, na hora certa. O café, ele tem de 12 em 12 meses, ele tem a florada, ele tem a colheita também sempre no mesmo período. Isso quer dizer que ele também tem a hora mais correta de você fazer a poda e como fazer essa poda. A desbrota, então todos os tratos culturais devem ser feitos o mais dentro daquele período correto, para que você tenha uma produtividade maior. Vila Valério há anos assumiu o posto de maior produtor de café Conilon do Espírito Santo. Isso, já há alguns anos a gente mantém essa produtividade bem alta, que é muito bom para o nosso município. O coco já teve esse título, hoje está oscilando em primeiro e segundo. O produtor acabou optando mais pelo café, pela rusticidade e por ser uma característica de pequenas propriedades, e que com o café fica mais fácil para ele trabalhar. Mas ainda nós estamos mantendo aí entre o segundo e o terceiro maior produtor de coco do estado. Isso é muito interessante, porque nós estamos aqui debaixo de um pé de coco e em uma lavoura de café também no mesmo ambiente. Você consegue aumentar a produtividade da área por hectare, que o que interessa realmente é a produtividade por hectare. Então o consórcio, não só de café com o coco, mas a pimenta do reino com o café, mamão com o café, e isso aumenta a produtividade das propriedades, o que faz com que a gente tenha em Vila Valério, o privilégio de dizermos que nós temos 73% da população reside no interior, com uma qualidade de vida muito boa. Isso é uma característica que se destaca no nosso município. Meia-noite, meia. A festa de emancipação política e do café de Vila Valério levou milhares de pessoas no Pário do Condeva nos 3 dias de programação, entre familiares, personalidades, autoridades políticas e artistas. Sou baladeiro, sou festeiro, sou comaralé, gosto de farria. Olha, nós conhecemos um pouco da cidade durante o dia, uma cidade que vocês conhecem muito bem e sabem da importância dela para o Espírito Santo. Vila Valério hoje consolida o título de número 1 no Café Conilon do Espírito Santo. É muito interessante e muito, é um prazer, uma felicidade muito grande a gente estar aqui em Vila Valério hoje, comemorando a agricultura capixaba no primeiro lugar de Café Conilon do Estado do Espírito Santo, e estar parabenizando a todos os valerianos por esse evento muito bom, vai trazer recursos para essa cidade que é importante dentro do contexto Noroeste Capixaba. Vila Valério se transformou numa referência não só para o Espírito Santo, para o Brasil, mas para o mundo. O café hoje, com pouco espaço, com um terreno muito pequeno, os agricultores familiares, que são a grande maioria desta região, produzem muito café e dão o título de maior produtor de café Conilon do Brasil. E de qualidade. Então é muito orgulho para nós capixabas.
agricultura foi o que sustentou a economia desse país. Em todos os setores, a agricultura familiar e a agricultura, o agronegócio, são destaque para o mundo. Olha, Vila Valério não é o berço da cafeicultura, mas com certeza é o berço da cafeicultura de qualidade. Então o povo de Vila Valério é obstinado na busca pela produtividade e agora mais recentemente por um produto de maior qualidade a ser oferecido para a população não só do Brasil, mas mundial. Muito bacana que ela tem junto com ela, né, uma junção de festa, que é a festa de emancipação política. Sim. E também a festa do café. Ou seja, é para comemorar dobrado. Dobrado, com certeza. É tomar um cafezinho de quebra de bom, né? Pois é, bom demais. Pra gente tá sendo um prazer estar aqui comemorando essas duas comemorações. Então, assim, como eu falei, preparamos um repertório com muito carinho, muito cuidado pra essa noite a gente arrasar. Vai ser um babado hoje aí. Esse camarada está super internacional, nós estamos em Vila Valéria, você já está vendo algumas imagens aí da festa, uma terra que ele conhece, mas semana que vem você está com o pé nos States? É, a gente embarca na quarta, dia 10, aí nós já fomos antes também para descansar, porque o trem é corrido lá. A gente embarca dia 10, o primeiro show dia 12, aí a gente toca 12, 13, 14 e depois no próximo final de semana e já volta no dia 24. É isso que eu pedi, cara. Uma vez o meu pai mesmo me disse, falou assim: meu filho, tenha muito cuidado com o que pede a Deus. Deus pode te dar, esteja preparado. E quando você receber, nunca esteja cansado. Quem tá cansado pra vida, quem não tem tempo, é porque não faz nada, bicho. O cara que não faz nada tem tempo. O cara tem que ter realmente o que fazer, correr atrás, vai pra um canto, vai pro outro, não tá dando certo, descruza o braço. Não adianta também achar que tem talento e ficar de braço cruzado esperando. As coisas não são assim, mas hoje a gente sabe que requer dinheiro, esforço, sorte e muita fé em Deus. Na festa de emancipação política e do café de Vila Valério, quem está aqui? Vidro e Léo. Várias atrações passaram nessa festa, mas a mais esperada era vocês. Olha que bom, cara. A gente fica super honrado. A gente adora estar aqui. O Espírito Santo é a nossa casa, né? A gente se sente realmente em casa aqui, pela afinidade que a gente tem com o público, a forma que a gente é recebido sempre aqui. Vocês são percussores, pessoas visionárias, que sabem realmente o que acontece no Brasil. Há pouco tempo atrás você deu até um alerta falando dessa nova música sertaneja que às vezes não dá para entender qual o caminho que quer levar. E eu acho que nesse momento de manifestação, que as pessoas estão na rua, de repente, mais um recado seu é muito positivo pra gente. Ah, eu acho que as pessoas começam a despertar para aquilo que elas querem e começam a reivindicar isso, né? Não aceitando qualquer coisa. Acho que não só artisticamente, eu acho que politicamente a gente está vivendo um momento muito importante em que as pessoas começam a reivindicar os seus direitos, né? Eu acho que é a primeira vez, pelo menos desde que eu sou nascido, que eu vejo isso acontecer. Eu, de alguma maneira, a gente acaba apoiando isso e fazendo parte desse movimento em que o Brasil começa a se transformar num país mais sério, né? Eu acho que tem muita gente que agora está começando a enxergar aquilo que já via, mas de maneira ativa, indo para a rua, reivindicando. Eu acho que isso é importante. E isso acaba refletindo também na cultura, porque se a gente tiver um país com maior quesito educativo, a gente vai ter um público mais exigente intelectualmente. E isso vai favorecer com que a cultura da gente se enriqueça mais a partir de agora, já que eu acho que em determinado momento ela acabou ficando meio retrógrada mesmo, em nível de poesia, em nível de interpretação, como um todo. Acho que é positivo demais. Yeah.
O Nossa Terra vai encerrando esse bloco por aqui. E no dia 27 de setembro, uma noite especial em Vitória, no Álvares Cabral, vocês vão participar do aniversário do jornal mais lido e mais comercializado no Espírito Santo, que é o Jornal A Tribuna. Bacana, a gente está muito honrado com essa ideia e a gente se vê logo. Setembro, Vitória. A gente está super feliz em estar voltando à Vitória. A gente adora. Junto com o jornal, né? Com credibilidade, com nome, com respeito. Tamo junto, obrigado. Valeu, vamos curtir a festa agora, é claro. Você também vai conferir a nona edição da FEAPS, na Praça do Papa em Vitória. A FEAPS, ela traz essa oportunidade para o consumidor aqui da cidade de encontrar no único lugar todas essas delícias do meio rural. E uma entrevista exclusiva com a dupla. Eu sou Carol. Eu sou Priscila. Daqui a pouquinho a gente vai estar no programa Nossa Terra, com nosso amigo Jean. Não saem daí! A Preste Rent-A-Car é uma empresa genuinamente capixaba. Atuamos no setor de locações de veículos com e sem motorista. Estamos há 9 anos no mercado atendendo aos seus diversos nichos, desde o varejo à terceirização de frota. Disponibilizamos aos nossos clientes uma frota diversificada, que é renovada em até no máximo 2 anos, mantendo-nos com uma estatística de satisfação acima de 95%. Temos como principal objetivo atender e superar as expectativas de nossos clientes. Aluguel de veículos com descontos incríveis. Diárias a partir de R$ 29,00. Faça agora mesmo a sua reserva. Preste Locadora. Pessoas que amam atender pessoas. Colégio Contec, excelência em educação que oferece qualidade e eficiência em seus produtos, serviços e soluções, conectado com o mundo em constante transformação. Promover uma educação de qualidade, com um ambiente de ensino inovador e de aprendizagem significativa, visando a formação de alunos e profissionais competentes e autônomos, politizados, com valores éticos, atitudes e hábitos saudáveis, responsabilidade social e ambiental, com conhecimentos e visão empreendedora, preparados para uma vida produtiva e feliz. Educação básica, educação infantil, ensino fundamental e ensino médio. Cursos livres, pré-IFES e pré-vestibular. Cursos técnicos profissionalizantes, Vila Velha, Laranjeiras e Carapina. Colégio Contec, ensino completo com resultado. Você quer Contec, você pensa em Clec. Você quer Contec, você pensa em Clec. Você quer Contec, você pensa em Clec. Você quer Contec. Já está de volta à Nossa Terra e nós estamos agora aqui em Vitória, na Praça do Papa, na FEAPS, na nona edição da Feira da Agricultura Familiar. É importantíssimo isso, essa oportunidade da pessoa da cidade conferir isso de perto. De repente, ela está acostumada a comprar alguns produtos do supermercado nas feiras livres. Agora aqui é diferente. É diferente. A FEAPS, ela traz essa oportunidade para o consumidor aqui da cidade de encontrar no único lugar todas essas delícias do meio rural, da agricultura familiar. Então, uma concentração, tem aqui mais de 140 expositores que estão trazendo os seus produtos in natura e processados, também o pessoal do artesanato, essa riqueza do meio rural. Então, para o consumidor é muito importante que ele encontre, ele pode ter acesso e a preços justos esses produtos todos no mesmo lugar. Uma variedade de delícias preparadas em todos os cantos do estado foram conferidas na nona Feira da Agricultura Familiar e Reforma Agrária do Espírito Santo. Essa feira poderia acontecer
todos os dias, né? Infelizmente, a gente sabe que esse é um encontro para reunir realmente todos envolvidos na cadeia da agricultura familiar. Mas eu acho que a pessoa aqui da capital, ela está entendendo que quanto mais ela compra o produto da roça, quanto mais ela compra o produto do interior, ela fomenta tudo isso, né? Exato. Ela vai fomentando e contribui para que nós possamos cada vez mais ter os agricultores felizes, gerando qualidade de vida, ter os jovens. Nós temos uma grande participação de jovens aqui nessa feira. Deixando ele lá no interior. Deixando ele lá no interior com a qualidade de vida boa. E é importante isso. Então é uma forma do público urbano contribuir com o fortalecimento e o desenvolvimento rural. Sucesso, produtor, sempre. O Nossa Terra segue. Agora a gente vai de música. Gosta de música? Muito. E principalmente a música que retrata essa questão rural. Então agora até mais. Lá na Rádio Tribuna, a MFM, a gente está sempre dando oportunidade. E agora um pouquinho mais dessa dobradinha. Recebendo a dupla Carol e Priscila. É, agora é a hora da nossa dobradinha musical na Tribuna M. Como você já sabe, quem invadiu a rádio hoje, a dupla Carol e Priscila, que trouxe um amigaço. Você que sabe de música um pouquinho, sabe? Entende um pouquinho, só um pouquinho. Só um pouquinho, né? Nada. Daqui um dia você volta, daqui um dia você volta pra trazer seu material. Meu CD, com seu certeza. Seu CD que tá chegando. Mas vem cá, 10 anos, muita estrada, parceria original. Original, de família. Nossa mãe era cantora e sobrou nós aqui. E agora projeto novo. Projeto novo, nosso primeiro CD aí, promocionar pra galera aí. Vem cá, e como é que tá aí? Essas noitadas, essa correria, esse mercado que tá absorvendo tanto o cantor solo, né? Que antes era raridade. Uhum. E agora uma dupla feita por duas mulheres. Isso aí, a gente vem agora aproveitando a deixa da Paula Fernandes, né? Que sucesso nacional, que é mulher, porque é difícil mulher estourar com esse sertanejo. Tem um certo preconceito ainda. E a gente agora é a única dupla, até agora, a única dupla feminina do estado é a Carol e Priscila. Vamos fazer o seguinte, vamos mostrar alguma coisa então, vai? Fica à vontade. Fazer a nossa, pra falar de amor, a nossa música. Vambora. Isso aí, galera. Pra que fingir que não quer mais? Se tá na cara que ainda me quer. Que mexe no seu coração. Sem mim sua vida não tem razão. Se ainda me ama, se ainda me ama, reconheça. Não convém terminar assim, não se esqueça. E meu amor pertence a ti. Olha, tá fácil, já. Não tem por que brigar. Separamos, estou te esperando numa brincadeira. Seja como for, pra falar de amor, pra falar de amor. Que beleza, e é o título do CD, né? É, pra falar de amor. Vem cá, tem projetos pra DVD? Sim, inclusive nós já estamos em estúdio gravando nosso. É o DVD do CD, né? Estou fazendo aquele formato estúdio. Formato estúdio, legal. Que é uma coisa que já tá. Teve um projeto desse do Rick Renner que foi muito legal. Não, gostou. Inspirados, né? A gente se inspirou bastante no CD. É legal. E aí a gente está fazendo com a nossa banda completa lá. Grandes músicos aí, podem aguardar que vai ser show de bola. Então vamos lá. Onde a gente encontra com vocês? Onde acha a dupla? O que vocês estão fazendo diariamente? A não ser ficar, claro, hoje. Monitorando e comentando o Facebook, não tem como ficar fora desse meio de comunicação, claro, né? Então, a gente tá no Facebook todos os dias aí, Carol e Priscila, no Twitter, @ Carol e Priscila, com 2 A no final. O YouTube, a gente sempre, não nós, né, a galera que curte nosso show, coloca vários vídeos nossos lá, sempre lá. A gente toca as quintas e sábados, né, quinta-feira na Boate Delírios atualmente, fazendo a quinta country lá. Sábado no Boate Delírios. Vamos botar mais uma música de vocês aí? Vamos. Pra lá dessa de... que vai bem no barzinho e boate. Boate. Vamos fazer uma Guarani, então. Telefone mudo. Bora. Nossa, bora botar! Ele me disse que foi.
telefone, não me ligues mais. Porque já estou cansado de ser remédio pra curar o seu tédio, quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. E aí vai. Bem, a nossa terra vai ficando por aqui. Foi um prazer falar com vocês. O programa tem isso, a gente está fazendo essa dobradinha, que nós estamos novamente mostrando as imagens aqui, vocês lá com o Jean Feitosa, meu grande amigo, parceiraço, um espaço de oportunidade, e a TV faz isso, a rádio criou essa identidade, porque existe a curiosidade da rádio e a TV, mas o artista, vocês, claro, e a gente também que trabalha nesse meio, sabe que as coisas da música dão certo se elas estouram na rádio. A rádio que joga pra TV. Verdade. Não existe processo inverso, não. Assim pra nossa terra, semana que vem tem mais, se Deus quiser. E vamos botar mais uma música. Obrigado, gente. Carol e Priscila. Obrigado. Voltem, meu amigão, pra gente fazer o nosso. Com certeza, com certeza. Beijo, mãe. Beijo, Eugênio. Beijo, Luma. Vamos embora, galera. Vou fazer você dançar sem cansar. Até raiar o sol. Eu